Amém, irmãos? Vamos colocar em pé em nome de Jesus. Ao Senhor Jesus, toda honra, toda glória, todo louvor e toda adoração. Você pode dar uma salva de palmas bem forte, bem forte. Só serve se for muito forte. Para aquele que vive e reina para todo sempre. Glória a Deus. Eu não sei como você chegou aqui, não sei como você está, como está o seu coração. Temos vivido dias difíceis. E eu quero assim até compartilhar algo. Olha que coisa tremenda. Nós saímos daqui num culto abençoado na quarta-feira. E quando, perto de casa, veio uma ânsia de tristeza no meu coração, de abatimento. Parecia que o mundo ia cair na minha cabeça, que estava tudo errado. Mas eu tenho me lembrado que o Espírito Santo tem falado comigo. E eu já chamei até o pessoal mais próximo aqui da igreja, os presbíteros, a secretária, e disse uma coisa que eu quero dizer para vocês. Não acreditem em nada que venha na sua mente, mesmo que essa coisa seja boa, aparentemente boa. Ore, submeta ao Senhor. O inimigo tem, sabe, eu não sei como é, eu não vou arriscar, mas essas ânsias de tristeza, de baixa autoestima, que parece que você quer largar tudo e sair correndo. Diga assim: está repreendido. Fala mais alto: está repreendido. Na minha vida, em nome de Jesus. E aí, irmãos, uma coisa incrível mesmo. Aí eu me lembrei disso e comecei a declarar que Jesus me amava, que Jesus era comigo, que se eu estou aqui vivo até hoje é porque a mão dele está sobre a minha vida. Mas pode acreditar, eu não falaria aqui apenas como uma peça motivacional. Parecia que a alegria ou ia subindo de baixo para cima ou de cima para baixo. O fato é que eu sentia que ela estava percorrendo meu corpo e aquele espírito de tristeza indo embora. Aí eu entendi porque que Tiago fala: sujeitai-vos, pois, a Deus. Ótimo, venha para o culto. Mas resisti ao diabo, e ele o quê? Fugirá de vós. Então, olha, vai dizendo na tua mente: show tristeza. Vai dizendo na tua mente aí: eu sou amado, eu sou amado, eu sou amada do Cordeiro. Jesus me ama. Essa situação tem hora marcada para terminar na minha vida. Hoje eu vou sair daqui curado, hoje eu vou sair daqui curada. Deus vai fazer uma obra tremenda na minha vida nesta noite. Vai colocando aí que o Espírito Santo de Deus já está trabalhando na sua vida. Senhor Deus, o Senhor veio nos dar vida e vida com abundância. Nós somos felizes, nós podemos crer no amanhã. Nós temos um Deus que vela por nós. Existe uma palavra de vitória, de cabeça e não de cauda. A bênção do Senhor está sobre as nossas vidas e nós tomamos posse. Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Esta glória que foi construída, consumada na cruz do Calvário, é direito nosso, é nossa herança, meu Pai, e nós tomamos posse. Derrama sobre nós unção de paz, de gozo, de alegria, de tranquilidade, em nome de Jesus, amém. Dá mais uma salva de palmas, mas bem forte para Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Louvado seja teu nome, Jesus. Ele está aqui, igreja. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo está aqui nesse lugar. E se você saiu de casa falando com Ele: Deus, eu preciso ouvir a tua voz, eu preciso de uma resposta, eu preciso de direção, eu preciso tomar algumas decisões, e por mim mesmo eu não posso tomar, mas eu quero que o Senhor me direcione e responda, fala comigo. Eu quero dizer que Ele veio, Ele já está aqui, Ele já chegou. Esse encontro com você, quem marcou foi Ele. Quem te trouxe a esse lugar foi Ele nessa noite. E se você pediu algo da parte dEle, de todo o teu coração,
se está alinhado com a vontade de Deus, tenha certeza que essa noite Ele vai agir em meu e em teu favor neste lugar. Amém? Aleluia! Louvado seja o teu nome, Senhor. Engrandecido seja o teu nome. Nós estamos aqui e nós cremos na tua real presença neste lugar. Nós sabemos que nós não entraremos, não sairemos daqui da maneira que nós entramos, porque o Senhor é poderoso para mudar o estado e a história do teu povo. Aleluia. Aleluia. Quem pediu para Deus
Quando ele chega, a situação muda. Ah, Senhor. Aleluia. Eu não sei qual é a Jericó que você precisa tomar. Mas se você se posicionar como um soldado guerreiro, valente do Senhor, não tem muralha que vai ficar de pé diante de mim e de você. O diabo pode até pensar por um tempo que está ganhando, mas ele só tem dois trabalhos: um de se levantar e o outro de cair por terra. Porque maior é o que está em nós do que aquele que está no mundo. Com eles estão o braço de carne, mas conosco está o braço do Senhor, nosso Deus, o Senhor dos exércitos, que não sabe o que é perder peleja em campo de batalha. Então se posiciona, guerreiro. Se posiciona, guerreira. A batalha não está vencida. O general de guerra vai à minha e à tua frente para nos dar a vitória. Amém? Aleluia. Glórias ao teu nome, Jesus. De Deus passou para tomar Jericó. Barreira, não há barreira para
Jesus de Nazaré. Eu vim aqui, agora vou falar. Eu vim aqui, agora vou cantar. É glória aqui, é glória ali, é glória lá. É tanta glória neste lugar. Eu vim aqui, agora vou falar. Eu vim aqui, agora vou cantar. É glória aqui, é glória ali, é glória lá. É tanta glória neste lugar. Agora, só quem tem certeza vai levantar a mão. Amém? Aleluia. Jesus esteja reinando em nossos corações, vocês também que estão em casa, que a paz do Senhor Jesus continue reinando na sua vida, no seu lar, em nome de Jesus. Glória a Deus, hoje é noite de cura e libertação. Jesus, o libertador de Israel, ele está aqui no nosso meio. Ele é que salva, que cura, que liberta. Então continue nesse ato de adoração, de fé, que Jesus vai fazer coisas grandiosas nessa noite, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Lembrando aí para você que logo depois, não agora que você está assistindo a live, né? Depois de terminar a live, esteja lá sintonizando Lírio TV, esteja por dentro da programação da nossa igreja, então você vai estar por dentro de tudo que vai acontecer durante a semana da nossa igreja. Então fique por dentro que tem lá novidades para você. E vamos nessa hora, se coloque de pé, vamos estar clamando a Deus Todo-Poderoso. Antes disso. Amém, amém. Glória a Deus. Mas antes de clamar, eu gostaria de ler uma passagem da palavra do Senhor que está no livro de Lucas. Você não precisa abrir. Lucas, capítulo 7, versículo 11, que diz assim: em dia subsequente, dirigiu-se Jesus a uma cidade chamada Naim, e ia com ele os seus discípulos e numerosa multidão. Como se aproximasse da porta da cidade, eis que saía um enterro do filho único de uma viúva, e uma grande multidão da cidade ia com ele. Vendo-a, o Senhor se compadeceu dela e lhe disse: não chores. Chegando-se, tocou o esquife e, parando os que conduzia, disse: jovem, eu te mando, levanta-te. Sentou-se o que estava morto e passou a falar, e Jesus o restituiu à sua mãe. Amém? Você crê que nessa noite é noite de restituição? É noite de cura, é noite de libertação. E é noite que o Senhor quer restituir a alegria ao teu coração. Eu não sei o que você estava prestes a enterrar. Eu não sei o que a multidão já estava caminhando para enterrar. Mas eu sei te dizer que Jesus se moveu de íntima compaixão da minha e da tua vida. Foi por isso que ele nos trouxe a esse culto nessa noite, porque ele vai cancelar toda maldição na minha e na tua vida. É noite que ele está cancelando funerais aqui neste lugar. Talvez alguém estava tentando matar o teu sonho, destruir tua família. Talvez o diabo estava projetando para esse feriadão, mas o Senhor está dizendo: eu estou cancelando nessa noite. Amém? Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, Deus maravilhoso, glorioso, Deus santo, em cuja presença estamos nessa noite de cura e libertação, com base na tua palavra que a gente acabou de ler, eu quero cancelar, desfazer,
anular toda maldição, toda armadilha, toda emboscada, todo laço, tudo que o diabo planejou para tentar nos abater, para tentar nos assolar, nos oprimir, nos deprimir. Nesse culto de cura e libertação, eu uso o poder que há no nome de Jesus para cancelar todo mal, para desfazer de todo mal, esteja ele na mente, esteja ele na alma, esteja ele no corpo físico, no meio da família, aonde estiver o mal alojado, oculto, eu uso a minha voz e o poder que há no nome de Jesus e digo: está cancelado em nome de Jesus. Amém, igreja? Fica de pé e vamos continuar adorando. Aleluia. Olha só. Estava tudo pronto, entreguei todos os pontos. Eu me rendi porque a morte havia levado mais um dos meus. O sepulcro está pronto, carpideiras aos prantos, pois depois do meu marido, agora o meu filho faleceu. E lá vamos nós seguindo. Eu olhava pro menino, que pra mim era tão lindo, mas precisava sepultar. E no portão da cidade, com um ar de felicidade, um homem chamado Jesus veio te encontrar. Oh! Ele parou, o cortejo veio em direção a mim. Olhou em meus olhos e me disse assim: não chores, inexplicavelmente eu parei de chorar. Situações que caíram, pessoas que estavam na queda, pessoas que aparentemente estavam mortas. O Senhor está dizendo assim: menino, começou a falar, a respiração
Chegou o momento de estarmos dizimando e ofertando na presença do nosso Deus. Amém? Diz assim a palavra do Senhor em Malaquias 3, o 10 e o 11. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa, e depois fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos. Se eu não vos abrir a janela do céu, e não derramar sobre vós uma bênção tal, que dela vos advenha a maior abastança, e por causa de vós, repreenderei o devorador, para que não vos consuma o fruto da terra, e a vinde no campo, não vos será estéril, diz o Senhor dos Exércitos. Lembrando você que está em casa, tem aqui as nossas contas, passando aqui na sua tela. E lembrando que aqui também tem o QR Code. Lembrando que a nossa igreja não tem Pix, mas você pode sim fazer um Pix para a nossa igreja, na opção, né, usando o CNPJ, fazendo uma transferência para a nossa igreja. Você que está aqui na nossa igreja, na lateral aí tem um QR Code, você se à vontade, tem também à sua frente os envelopes para você dizimar e ofertar na presença do Deus Todo-Poderoso. E você que nos visita, não se sinta constrangido, fazendo isso com um ato de amor, de gratidão ao nosso Deus. Então você sinta-se à vontade, venha com um ato de alegria, de amor, de fé, de obediência, dizimar e ofertar na presença do nosso Deus Todo-Poderoso. Feridas, apesar das decepções, eu te chamei, eu te chamei. Apesar do passado, apesar das desilusões, eu te chamei. Faz chorar, deixa eu te usar para
Glória a Deus. Glória ao nome do Senhor Jesus. Amém. Vamos estender as nossas mãos para os gasofiláceos. Senhor Deus, Pai querido que está nos céus. Ó Deus, somos gratos, ó Pai, porque Tu tens sido, ó Deus, o nosso sustento, ó Pai. Tu tens, ó Deus, tido misericórdia, Deus, e por isso estamos aqui, ó Deus. Elas são as causas de não sermos consumidos, ó Pai. E obrigado, ó Deus, porque o Senhor tem nos sustentado verdadeiramente, ó Deus. Pai querido, Pai amado, abençoa o celeiro dos Teus filhos, ó Pai, e que com os Seus corações generosos, ó Deus, depositaram na Tua casa, Senhor. Ó Deus, toma os Teus filhos aqui, ali, alhures, todos que entendem, ó Deus, que o Senhor é o Deus da multiplicação, que o Senhor é o Deus que nos sustenta e nos garante o amanhã melhor, um amanhã feliz, próspero. Por isso, Pai, em nome de Jesus, sara, Senhor, ó Deus, a nossa nação, ó Deus, sara o Teu povo, ó Deus, ó Pai, enfim, Senhor, cura de toda sorte de enfermidade, ó Deus, seja nas áreas, ó Deus, financeiras, ó Deus, nas áreas físicas, ó Deus, e também espirituais, ó Deus. Tu és Senhor de todas as coisas, ó Pai, e ao Teu nome seja dado toda a honra e toda a glória, em nome de Jesus. Amém. Paz do Senhor, irmãos, amém? Amém. A música disse assim: enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. É noite de culto, de cura e libertação. E eu confesso para vocês que hoje eu estou assim, um pouquinho com o coração acelerado. Não que eu não fique todos os dias, mas eu acho que é por causa do tema, é por causa do culto, é por causa de tudo que a gente tem vivido e tudo que a gente vai falar. E domingo, quem estava no segundo culto, o pastor deu um momento para a gente. Ele estava falando assim de pessoas que estavam tristes, que não queriam se matar, mas que tinham perdido a alegria de viver. E eu não sei você, mas naquele período assim de momento, de oração, eu senti assim o céu aberto. Eu acho que se ele deixasse vários minutos, eu acho que a gente continuaria orando ali, porque a gente tem visto a aflição do povo, a angústia do povo e tudo que o povo tem sofrido. Então, a gente vai tratar de um tema hoje que para mim é muito importante, eu acredito para a igreja também, por isso que o Senhor reservou esse tema nessa noite. E é algo que, quando Deus fala comigo, Ele fala em coisas cotidianas, coisas que eu vivo, coisas que eu, que são lições que ele vai tirando no dia a dia, viu? Para quem não conhece, Manhã está aqui hoje, aquela ali de vestido verde, glória a Deus. Eu me lembro que no dia que o pastor me convidou para ser missionária e mandou eu orar, eu falei com ela: ó, pastor, quer me consagrar missionária? Eu já sabia disso tudo. Eu já sei aonde você vai chegar, e glória a Deus, porque ela já sabia, já conhecia, já estava vendo, e glória a Deus, porque o Senhor tem me sustentado, nos sustentado até aqui. Amém? Mas vamos falar hoje, nós vamos falar de cura. Nós vamos falar de cura porque o culto fala sobre cura. E eu queria um pouquinho de água. E assim, não adianta a gente vir para um culto que o tema é cura e libertação se o nosso coração não tiver aberto para isso. E às vezes você pode dizer: eu vou todas as sextas e eu não vejo nada diferente, comigo ainda nada mudou, comigo ainda a situação está igual, comigo nada muda, eu vivo o mesmo dia várias vezes, eu estou confiando, mas ainda não mudou. E hoje o Senhor quer falar assim: olha, talvez você estivesse esperando um milagre, mas hoje eu quero te dizer que eu quero te ajudar. Hoje o Senhor quer falar assim: ó, quer que você
peça para Ele assim, ó, me ajuda, Senhor, me ajuda. O pastor começou aqui comentando sobre a angústia que veio no coração dele, e eu acho que é um tempo disso, de a gente chegar aos pés do Senhor e falar, Jesus, me ajuda, eu preciso ser curado. Eu preciso ser curado dentro de mim. Nesse momento, nossas emoções estão abaladas, irmãos. Quem não passou por uma situação, vai passando por outra. E pode ter certeza que se o líder da igreja está sentindo, é porque muitas almas estão sentindo. E o Senhor faz com que a liderança também sinta para sentir a dor que outros estão passando. É um momento da gente ter a oportunidade de abrir o coração e falar, eu estou passando sim, ou fechar o coração e continuar com a vida do mesmo jeito. Só que o seguinte, eu ouvi uma frase do pastor Cláudio Duarte essa semana, ele falou bem assim, eu percebi em meio aos problemas que as pessoas não se importam com o nosso problema, só Jesus se importa com o nosso problema. Então você tem a oportunidade de sair daqui com o seu problema resolvido ou continuar com ele. É uma escolha sua. E nós vamos ler. Eu peço vocês que abram a Bíblia de vocês no Evangelho de Lucas. No Evangelho segundo Lucas, capítulo 17, versículo 3. Diz assim, versículo 17, capítulo 17, versículo 3. Quem achou diz amém. Diz assim: olhai, pois, vós mesmos, e se teu irmão pecar contra ti, repreende-o. E se ele se arrepender, perdoa-lhe. E se pecar contra ti sete vezes no dia, e sete vezes no dia vier ter contigo, dizendo: arrependo-me, perdoa-lhe. Disseram então os apóstolos ao Senhor, acrescenta-nos a fé. Vamos trocar isso nessa noite e falar assim para o Senhor, Senhor, ajuda-me, ajuda-me. Ele fala, acrescenta-nos a fé, porque o discípulo poderia dizer assim, ah, eu acho que eu não tenho fé para tanto, porque é uma coisa delicada. Eu não quero falar só sobre perdão nessa noite, irmão. Eu quero falar sobre cura. Por quê? Porque nós ferimos as pessoas. E as pessoas nos ferem. Às vezes, sem intenção, a gente fere. E às vezes o outro não teve a intenção e nos fere também. E se nós não formos libertos, a gente não consegue libertar ninguém. Ninguém que é preso consegue libertar outras pessoas. E nesse ferir, nessas situações que a gente passa na vida, o que que acontece? As feridas, se elas não forem curadas, elas viram doenças. E a gente precisa ter as nossas feridas curadas diante do Senhor. O Senhor falou bem assim, olha, se seu irmão pecar, repreende-o, mas se ele se arrepender, perdoa, ajuda-nos, Senhor, porque às vezes a gente tem dificuldade de fazer isso. A gente fala que às vezes a gente, ah, mas eu já perdoei, não perdoou, porque a gente lembra, ah, aquele dia ele poderia ter feito assim, não fez, aquela festa era assim, ele não veio, era para estar ali, não estava. E a gente vai passando pela vida com feridas que precisam ser curadas. E essas feridas na nossa alma, só quem pode fazer isso é o Senhor. Porque se o nosso emocional estiver doente, não, a gente não está bem diante do Senhor. A gente encontra no meio do povo de Deus muita gente ferido e muita gente que fere. E isso acontece, mas às vezes a gente precisa pedir perdão e perdoar e continuar seguindo. Por quê? Porque isso faz bem para a nossa vida e porque o Senhor nos ensinou a fazer isso. Muitas vezes a gente só quer fazer o que a gente sente,
Não estou com vontade de falar com ela. Não estou com vontade de falar com ele. Ah, até aqui deu, mas agora não dá mais. Mas o Senhor quer dizer para a gente que a gente precisa, não é fazer o que a gente sente, é fazer o que Ele nos instrui a fazer. Toda ferida, ela precisa ser curada para não virar uma doença. E às vezes a gente vai seguindo a vida. Eu vou para a igreja, eu vou adorar, vou louvar, vou adorar, mas a alma está cheia de ferida. A alma está doída. Quando alguém toca, a gente chora. Quando vê alguma coisa, a gente chora. E às vezes a gente quer maquiar que não está sentindo aquilo, porque a gente é crente, mas na verdade a gente está sentindo. E o Senhor disse: perdoa-lhe. E o discípulo disse: acrescenta-nos a fé. E eu quero dizer: ajuda-nos, Senhor. A gente precisa de um socorro do Senhor, porque várias pessoas na Bíblia foram feridas. Eu marquei aqui Paulo, vocês podem ler em casa, em 2 Timóteo 4,16, 2 Timóteo capítulo 4. Paulo diz assim: ó, Demas me abandonou, Alexandre causou-me muitos males. E no dia da minha defesa, ninguém apareceu para me apoiar. Todos me abandonaram. Sofreu, padeceu. E ele fala: olha, alguns me causaram tantos danos. E no dia de eu ser julgado, que eu pensei que daria um povo lá para me apoiar, ele fala assim: ninguém apareceu para me apoiar. Todos me abandonaram. E sabe o que é que Paulo diz? Ele diz assim: ó, que isso não seja cobrado a eles. Isso é porque é um coração muito bondoso ou não? É porque é um coração que está fazendo o que Jesus está pedindo para fazer. Porque você está ali injustamente, não tem ninguém para lhe apoiar. E você fala bem assim: não deixa, eles não vieram. Que Deus nem cobre isso deles. E as feridas, elas precisam, irmãos, ser curadas. A Bíblia diz que a gente precisa perdoar. Como? Porque o Senhor nos perdoa na medida que nós perdoamos ao próximo. Porque se não perdoarmos, Deus também não nos perdoa. E o Senhor quer ligar, quer sarar, quer passar o óleo na nossa dor, na nossa ferida. Ele diz que Ele tem um bálsamo. A gente só precisa dar verdade e dizer assim: Senhor, me ajuda, porque isso eu não consigo fazer. Em Jeremias o Senhor vai dizer assim: olha, acaso não há bálsamo em Gileade? Então por que é que o meu povo vive como se não fosse curado? Ele pergunta isso. E hoje ele pergunta assim: acaso não há bálsamo? Eu não estou na vida de vocês? Não tem o meu óleo que cura as dores, que cura as feridas, que pode te curar? Então por que você está vivendo como se não tivesse bálsamo em Gileade? Como se não tivesse bálsamo em sua vida? Ou seja, como se não tivesse um remédio que pode curar a tua ferida? A gente precisa estar com disposição, falar: Deus, me ajuda, e fazer. Só que a gente quer: não, quando eu sentir no meu coração, eu vou fazer isso. E a vida de fé não é por sentir. A gente faz porque a gente faz. A gente não lê a Bíblia porque a gente está com vontade de ler a Bíblia. A gente não fala assim: hoje eu não estou com vontade de ler a Bíblia, eu não vou ler. Não, a gente faz porque precisa ler a Bíblia. A gente ora porque precisa orar. A gente vem na igreja, todo mundo tem um dia que fala: não estou com vontade. Acho que foi sexta-feira passada, eu falei assim com Ione: Ione, minha alma empurrou meu corpo hoje, porque se eu desse lugar, eu não vinha. Porque o corpo tem dia que não quer vir. Então, irmãos, a gente precisa fazer porque Deus está ensinando a fazer, não porque a gente está sentindo vontade de fazer. Ninguém acorda e fala assim: ó, ah, hoje eu não estou com vontade de trabalhar e eu não vou trabalhar. Não, a gente vai sem vontade, trabalha. Então as coisas que Deus nos orienta também, a gente não pode deixar eu sentir no coração e eu vou lá procurar aquela pessoa. Não sente não, irmão, porque a nossa alma pecaminosa não quer fazer isso.
Não, o Senhor me ensina a fazer assim. Aí eu vou e faço. Glória a Deus. Glória a Deus. E é assim. Não tem como libertar outras pessoas sendo preso. Você precisa disso. Sabe por quê? Porque senão, teu corpo, tua alma e o teu espírito vão ficar frágeis contra a ação do inimigo. Você não vai romper batalhas, você não vai vencer batalhas, você não vai vencer guerras, porque o seu corpo não vai conseguir. Talvez você tenha uma ferida aberta. A gente precisa dizer para o Senhor: ó Deus, eu estou com isso aqui, isso me incomoda, isso me magoa. Chora, irmão. Chora. Chora. Eu estava lendo a vida de José e eu vi ali a vida de José. Ele estava com uma postura de quem estava curado. Mas quando se deparou com os irmãos, chorou, porque tinha algo ainda não resolvido. Quando seus irmãos confessaram o que tinham feito, mostrou uma mudança. A Bíblia diz que José chorou, que todo mundo ouviu pelo choro dele. Às vezes o que a gente precisa fazer é chorar e botar para fora aquela dor. Só que a gente chora diante de um Deus que pode nos curar, de um Deus que pode resolver. Não pode ficar com as feridas abertas, porque toda hora que toca no assunto, aquilo dói, aquilo machuca. Eu não quero falar. Às vezes tem pessoas que a gente encontra e vai conversar, quando vê, vai tocar no assunto, a lágrima já está caindo, o olho já está cheio de lágrima. Por quê? Porque a ferida está ali, ela está aberta. E o Senhor está dizendo: eu tenho um bálsamo, eu posso te curar. Você não precisa sair daqui igual. Você pode sair daqui: olha, Deus me ajuda, eu estou com medo. Deus me ajuda, eu passei por situação de traição e agora eu tenho dificuldade de confiar. Deus, eu passei por rejeição, Pai, e agora é tão difícil, Pai. Quando a pessoa não olha para mim direito, eu já acho que já mudou comigo, já está diferente comigo. Se não falar comigo, eu fico logo: ai, o que é que eu fiz? Às vezes a gente passa por situações de rejeição e fica com medo de ser rejeitado novamente. Às vezes é a necessidade de ser aceito. A gente passa por situações na vida que causa feridas na vida da gente. Só que eu tenho uma coisa para dizer para você: as pessoas sempre vão nos machucar e nos magoar. E é o que a gente precisa fazer: aprender a lidar com situações como essa. Porque você foi rejeitado, pode acontecer que você seja rejeitado novamente. Então, em Deus, a gente precisa aprender a lidar com situações que a gente vai passar, irmão. Todo mundo vai passar. Vocês pensam que é só vocês que vêm aqui um dia e falam: ô, fulano estava lá na igreja, achava uma bênção hoje, nem falou comigo, nem me olhou. Às vezes a pessoa não viu, às vezes a pessoa estava distraída, às vezes a pessoa estava preocupada. Ah, mas isso não é desculpa. É desculpa, porque a gente faz o mesmo com outras pessoas. Não é só a gente que sofre, todo mundo sofre. A vida não é dura só para quem é mole, a vida é dura para todo mundo. Só que a gente precisa aprender em Deus a lidar e falar para Ele: ó Deus, minha dor é essa, me cura que a ferida está aberta, me cura, Pai, põe um bálsamo aqui, ó. E como é que faz, como é que cura? Falando para o Senhor, chorando, botando para fora. Sabe aquele choro que rasga o seu peito? Você precisa fazer isso diante do Senhor. Porque às vezes, quando a gente não se depara com feridas abertas, a gente se depara com feridas mal cicatrizadas. Toda ferida, ela precisa, todo corte, ela passa por, fica uma cicatriz. E a missionária Silvia estava pregando aqui esses dias, tem umas 3 semanas... E eu estava ali, e o Senhor falando comigo. Eu falei: Deus, tem coisas que a gente já superou, e dói quando a gente lembra. Aí Deus falou assim: queloide, que eu tenho queloide,
sei se vocês sabem o que é. Eu vou explicar. Queloide é assim. O queloide é uma cicatriz que quando ela está sarada, ela fica alta. Não sei se vocês já viram em alguém. É uma cicatriz que não respeita o lugar do corte, não. Ela pega um pouquinho do lado do corte, ela fica inchada, ela fica alta. Tem dia que coça, tem dia que arde. Tem pessoas que têm cicatrização normal. E o Senhor me falando assim, olha, sabe por quê? Porque nem todo mundo cicatriza igual. Talvez você não cicatriza igual todo mundo. Talvez você passou por aquilo ali, fechou, mas você tem aquela cicatriz, virou um queloide. E o que é que acontece? Volta e meia ela coça, ela arde, ela parece que está viva, mas é uma cicatriz. Eu falei, e agora? Não é porque a gente escolhe. Aí o Senhor falou comigo, é porque uns cicatrizam diferente do que os outros. E só porque cicatrizou diferente, agora eu vou ficar o tempo todo como se aquela ferida não tivesse curado? Não, irmão. Até para queloide, existe um processo de cicatrização que pode ser feito, acompanhado pelo cirurgião, depois, qualquer jeito que você possa querer. Eu já fiz tratamento para queloide, eu parei no meio do processo. Às vezes na vida da gente também é assim. Aquela ferida ainda incomoda. Já sarou, mas está incomodando. Já passou, tem tantos anos atrás. Eu tenho certeza que Jesus até me perdoou já. Mas de vez em quando eu lembro e choro. De vez em quando eu fico, por que eu fiz isso? Por que eu fiz aquilo? E o Senhor quer nos lembrar, cicatrizou diferente. Mas não quer dizer que o seu cirurgião Jesus não pode tratar agora dessa queloide. Cicatrizou, mas ainda dói. Existem várias alternativas. Existe medicamento, existe até a última instância que você pode fazer para curar isso. E o Senhor está dizendo, olha, entrega essa ferida ao cirurgião Jesus, porque Ele tem cura. Talvez você cicatriza normal, ótimo, mas para você que não cicatrizou bem aquilo ali, que ainda incomoda, que ainda dói, Jesus está dizendo, eu sou o teu cirurgião e posso ainda tratar essa cicatriz. Não convém ao povo de Deus viver como se não tivesse sido liberto pelo Senhor. A gente tem que quebrar essas amarras. Esses tempos difíceis, irmão, Jesus está dizendo assim, olha, vinde a mim, venha a mim, todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. E encontrarei descanso para as vossas almas. Amém? A nossa alma está cansada porque não procurou Jesus. A gente está cansado e oprimido porque a gente não foi ainda atrás de Jesus. E todas as vezes que a angústia bater no teu coração, e todas as vezes que as dores do passado vierem no teu coração, as dores do momento, o medo, o desencantamento, a ansiedade, você só precisa dizer assim, olha Deus, eu estou cansada, Senhor, me ajuda. Eu não sei perdoar, Senhor, acrescenta a minha fé. Eu não sei, Senhor, passar por uma situação difícil e não me desesperar. Ajuda-me, Senhor. O Senhor está dizendo, hoje você não precisa de um milagre. Hoje você precisa pedir ajuda a Ele. Pega o fardo, entrega a Ele, que Ele diz, olha, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Se você não está aguentando, é porque não entregou a mim ainda. Porque quando você entrega, você alcança descanso para a sua alma. Não tem só uma ou duas pessoas passando por depressão, por angústia, por crise do pânico. Se você não está, dê glória a Deus. E se você está, fala para o Senhor, abre o seu coração.
Diz para Ele onde está doendo, diz para Ele qual é a tua preocupação. Não tem porquê a gente sair de um culto de cura e libertação sem abrir o nosso coração para o Senhor. Não tem porquê você fazer isso. E Deus pode dar um espírito de alegria, como diz a palavra, ao invés de um espírito angustiado. Um espírito de alegria ao invés de um espírito angustiado. Sabe o que Ele quer? Ele quer que a gente coloque no altar todas as nossas dores, porque Ele quer curar. E depois você vai ter cicatriz? Vai. Mas a cicatriz vai ser para lembrar que um dia você foi ferido, mas que aquilo não dói mais. Olha, um dia eu fui ferido, eu fui traído, eu tenho uma cicatriz aqui, mas essa cicatriz é para lembrar que um dia eu fui ferido, mas Jesus me curou. Eu fui rejeitada, eu fui abusada, eu fui desamparada, a cicatriz está aqui, mas não é para doer, porque o cirurgião vai cuidar até daquela que dói ainda. É para você olhar para ela e falar assim: olha, eu já passei por isso. Essa marca está aqui porque eu já passei por isso. É igual quando a gente olha a perna e fala: ah, foi um dia que eu estava brincando, corri, fica essa marca aqui. Até Jesus, irmãos, tem marca. Até Jesus. Quando Tomé foi ver Jesus, Tomé queria ver as marcas. E as marcas de Jesus servem para dizer pelo que foi que Ele passou e o que foi que Ele venceu. E a gente precisa fazer isso. José, ele fez. Antes ele estava dizendo que tinha superado, mas não tinha superado até o momento que ele chorou, que ele botou para fora aquela dor, aquela rejeição que ele tinha. E sabe o que foi que ele fez depois que ele colocou para fora a dor dele? Doía porque meus irmãos me venderam, doía porque meus irmãos me abandonaram. Mas depois de curado, ele falou bem assim para os irmãos: olha, não fica triste não, não fique preocupado não, alegre o seu semblante, ele falando com os irmãos, porque eu entendo que foi Deus que me mandou para cá. Enquanto a gente está com a alma amargurada, com raiva, dando lugar, prendendo o choro, não perdoando, a gente não reconhece. Mas depois que o Senhor vem com o bálsamo dEle, põe o óleo dEle e nos cura, Ele diz: não se preocupa não. Vocês me venderam, vocês me mandaram cá para o Egito, mas não foram vocês, foi Deus que me enviou para o Egito, para que nesse tempo eu pudesse sustentar vocês. E eu queria que vocês abrissem um versículo aí, que é Gênesis 45. Gênesis 41. Versículo 51 diz assim, ó: e chamou José o nome do primogênito dele, Manassés, porque ele disse: Deus me fez esquecer de todo o trabalho e de toda a casa do meu pai. O filho que José teve chamou Manassés. Por quê? Porque ele queria que fosse assim, para dizer que Deus me fez esquecer de todo o sofrimento que eu tive na casa do meu pai. E você também vai poder dizer isso: Manassés, Deus me fez esquecer, a ferida está ali, só para lembrar pelo que eu passei, pelo que um dia eu sofri e eu superei. Mas Manassés, Deus me fez esquecer de todo o trabalho, de todo o sofrimento, de toda a angústia que eu passei na casa do meu pai. E o Senhor hoje quer cicatrizar a sua dor,
para daqui um período você poder dizer: Manassés, Deus me fez esquecer todo o medo que eu estava passando, Deus me fez esquecer toda a angústia que eu estava vivendo, Deus me fez esquecer toda a preocupação que eu estava sentindo, Manassés, Deus me fez esquecer de tudo que eu vivi. E eu vou olhar para a ferida e só dizer: superei, porque o bálsamo do Senhor curou todas as minhas dores. Amém, irmãos? A gente precisa sair daqui. A Bíblia diz que Deus não dá um espírito angustiado, Deus dá um espírito de alegria. E a gente precisa, mas a gente só consegue isso depois que a gente põe para fora o espírito angustiado que está dentro de nós. Toda angústia só fica até você se prostrar diante do Senhor e falar para Ele. E abrir seu coração e falar a verdade: Deus me ajuda, eu não aguento mais, Deus me ajuda, eu não tenho como vencer, Deus me ajuda, eu não consigo romper, Deus me ajuda, meus dias são iguais e nada muda, me ajuda, Senhor, me fortalece, Pai. Fecha os teus olhos aí onde você está. Você pode conversar com um amigo, você pode assistir uma palestra, mas o que cura é a palavra, irmão. O que cura é a palavra. Na igreja a gente está numa atmosfera espiritual, é diferente. É uma atmosfera espiritual, não que na nossa casa não seja, mas é a oportunidade de Jesus te curar, irmão. Qual é a tua angústia? Fala aí para o Senhor. Não liga para quem está do teu lado, não. Que quando você sair daí, Ele não vai se importar contigo. Ele nem vai ligar para saber se você está melhor. Mas o Senhor está se importando com você. E Ele fala: está com o espírito angustiado, meu filho. Põe para fora, fala. A ferida está aberta. Pede o meu óleo. Eu tenho um óleo curador, eu tenho um bálsamo que quando passa na ferida, a ferida fecha e a alma é curada e a angústia é mandada embora. Fala: Deus, eu não consigo, Deus, eu não posso mais levar essa situação, Pai. Fala para Ele. É para Ele que a gente fala. Não é pro vizinho, não é pro Facebook, não é pro Instagram. É para o Senhor que a gente diz: Deus, eu não aguento, eu não tenho mais o que fazer. Deus, eu não queria sentir isso, mas eu sinto. Deus, eu não queria sentir raiva de fulano, mas eu sinto. Eu não queria, eu queria até perdoar aquela pessoa, mas eu não consigo, Pai. Fala a verdade, irmão. É a verdade que o Senhor quer. É a verdade que faz com que o Senhor venha e cura a nossa alma. Está com um casamento que não sabe mais o que fazer? Fala para o Senhor: não aguento mais, Deus, aquele homem, Pai. Me ajuda, Deus. Me ajuda que eu não suporto. Eu não vejo mais como. E o Senhor vai vir, vai dar ajuda. O problema é teu filho. Fala para o Senhor: Deus, eu criei esse menino, Pai. O Senhor sabe que eu criei. Deus, o Senhor sabe as minhas intenções de criar no teu caminho, de fazer o que era certo, mas agora Ele não quer. Fala para Deus: Deus, eu não tenho o que fazer, eu aconselho, eu falo, eu digo, Ele não muda, Deus, eu não aguento, Senhor. Fala para Deus. Fala: Deus, me ajuda, Senhor. Me ajuda, Deus, hoje eu não quero milagre, Pai. Hoje eu não quero chave de carro, hoje eu não quero terreno, hoje eu não quero casa nova. Hoje eu quero que o Senhor me ajuda. É só isso que eu quero. Me ajuda, Deus. Abre o coração para o Senhor, irmão. Abre o coração, Deus, a minha família. Eu acho que eu nasci na família errada, Pai. Me ajuda, Deus. Deus, eu não tenho como sustentar o meu lar, Pai. Me ajuda, Pai, porque eu não tenho como sustentar. E os meus familiares ficam jogando na minha cara, porque eu não sustento os meus. Me ajuda, Deus. Coloca diante do Senhor.
José foi liberto das dores, das amarguras, quando chorou. E a Bíblia diz que todo o palácio, o Egito, ouviu o choro de José. Às vezes a gente precisa de um choro desse, irmão, um choro que lava a alma, um choro que traz a cura do Senhor para as nossas vidas. Ajuda-nos, Senhor. E ele falou: perdoa, se teu irmão se arrepender e vier 70 vezes 7, perdoa. E o discípulo disse: acrescenta-nos a fé. Ele não disse assim: eu sei perdoar. Ele só falou: acrescenta-nos a fé. Talvez você precisa dizer isso para o Senhor. O Senhor está dizendo: perdoa. E você precisa dizer: Deus me ajuda. Perdoa 70 vezes 7, Deus acrescenta a minha fé. Perdoa. Porque se você não perdoar ele, eu não perdoo você também. O Senhor diz isso para a gente. Então fala para o Senhor: me ajuda, Deus, a perdoar. Eu não quero perdoar, Deus, mas me ajuda, acrescenta fé. Eu não quero mais essa pessoa na minha vida, Deus, mas me ajuda, me acrescenta fé, Pai. Deixa no altar todas as tuas mágoas, todas as tuas situações, todas essas dores que tem impedido você romper na vida, seguir adiante. Todas as humilhações, todas as decepções, deixa. O Senhor está te dizendo: olha, eu quero te curar, e eu quero te usar. Mas para você libertar outras vidas junto comigo, você tem que estar liberto. Quem está preso não liberta ninguém. Você precisa ser livre e andar em liberdade. Precisa andar em liberdade, na liberdade que Deus nos deu. E preso, você não faz o que eu quero. Vinde a mim, todos que estão cansados e sobrecarregados. Tem cura do Senhor nessa noite para você. Aleluia, Jesus. Se coloca de pé nesse instante. E com o seu coração na presença do Senhor, você vai ser ungida nessa noite. O Senhor está dizendo: olha, vem a mim num altar, colocar aqui no altar. Vem só aqueles que estão cansados, oprimidos, sobrecarregado, e que quer dizer: Senhor, me ajuda. Aleluia. Só aqueles que querem colocar diante do Senhor a sua dor. E ele diz: eu tenho um bálsamo, eu tenho um óleo, os presbíteros irão ungir você. E no mundo espiritual você vai ser ungido também. E o bálsamo do Senhor vai curar a tua dor, vai curar a tua ferida, vai curar aquela cicatriz que cicatrizou e ficou com queloide. E o Senhor está dizendo: olha, eu tenho cura para isso aí também. Então só aquele que não quer passar mais pela situação que está vivendo, vem aqui na frente agora, nós vamos cantar. Enquanto isso você vem e o presbítero vai ungir. Apesar de tudo, o Senhor ainda nos chama, nos ama e quer estar conosco. Vinde a mim todos os que estão cansados, sobrecarregados, oprimidos, e eu vos aliviarei, porque em mim encontrarei descanso para as vossas almas. Você pede ajuda e o Senhor nessa noite está prometendo descanso para a sua alma. Aleluia. E isso você só consegue nele. Glória. Aleluia, Jesus. Aleluia. Glórias ao teu nome.
vai sair curado em nome de Jesus. O bálsamo dele cura as nossas feridas. E não mandou ninguém pra lhe representar. Ele mesmo veio. É real sua presença aqui neste lugar. Pediu
oração. Nós vamos clamar, orar nesse instante. Glória a Deus, porque Ele veio. Ele já chegou. Ele disse que era noite de pedir ajuda, então peça. Peça. O Senhor contempla a sua pouca fé, mas Ele quer ouvir você dizer: ajuda-me, Senhor. Deus, nessa noite eu coloco cada vida aqui nas Tuas mãos, Pai. Porque assim como Paulo, muitos aqui já foram abandonados, traídos, Senhor. Muitos já tiveram sozinhos, Senhor, quando pensaram que ia ter ajuda de outras pessoas e não tiveram ninguém. Assim como José, Senhor, muitos aqui, Pai, já foram desamparados pelos seus, tiveram que viver anos e anos de sofrimento, de calabouço, Senhor. Tiveram que fingir que tinham superado uma dor, quando na verdade não tinham superado ainda. E tem coisas, Pai, que dói na gente. A gente finge que vai deixar para lá, que não dói mais, mas o Senhor sabe que dói. Aleluia, Jesus. Cada vida que está aqui presente nessa noite, eu coloco nas Tuas mãos. E todo aquele que se sentiu traído, abandonado, rejeitado, que está vivendo conforme a aceitação de outras pessoas, o Senhor está dizendo: eu te ajudo. Se você está se sentindo sozinho, assim como o apóstolo Paulo, você vai dizer: eles me abandonaram, mas o Senhor nunca me desamparou. Se você está aqui diante dele e não está aguentando mais, e está dizendo: Deus, o Senhor me conhece, o Senhor sabe de mim, Deus, eu não aguento mais e nem sei o que fazer, Ele está dizendo: vem a mim, porque você está sobrecarregado, vem a mim, porque você está oprimido, e em mim você encontra descanso para as suas almas. E aqueles que estão aqui na frente, que estão com feridas que já cicatrizaram, mas que de uma maneira que você não sabe explicar, essa ferida ainda dói, o Senhor está dizendo: eu tenho um bálsamo. Eu tenho um bálsamo e estou curando. Eu tenho um bálsamo, tenho o meu óleo que cura, tenho o meu óleo que cura o meu povo. Então não viva como se não tivesse óleo, porque eu tenho um óleo. Deus, me dói quando eu lembro. Deus, me machuca quando eu lembro. Deus, eu já esqueci, Pai, mas quando eu lembro me dá vontade de chorar. Ou quando eu vejo alguma pessoa passando por uma situação parecida à que eu passei, isso traz uma angústia no meu coração. E o Senhor está dizendo: isso são queloides e pode ser tratado. E o Senhor está dizendo que está curando todas as tuas feridas e todas as cicatrizes ruins, Ele está curando. Creia nisso. Tem um óleo do Senhor na sua vida. Tem um óleo do Senhor neste lugar. E você vai sair daqui colocando no altar esse fardo, porque Ele aguenta carregar, mas você não aguenta. E Ele diz: vem a mim, porque eu te dou um leve. Você vai sair daqui com um fardo leve, porque vai entender que quem cura e quem faz é o Senhor Jesus. Cura, Deus, o teu povo, Senhor. Nós somos povo eleito, sacerdócio real, nação santa. Nós não podemos viver assim com essas feridas abertas, como se Deus não estivesse fazendo diferença em nossas vidas. Cura, cura. Em nome de Jesus nos cura. Deus, nós precisamos ser curados. Nós precisamos ser libertos das amarras do diabo das nossas vidas e encontrar descanso e alívio para as nossas almas no Senhor Jesus. Que o Senhor os abençoe, em nome de Jesus. Quando ele chega, a doença não aguenta.
nome do nosso Deus. Eu falei que hoje o Senhor tinha um encontro marcado com a gente nesse lugar. E eu saio daqui, preta, como a gente chama, né, a missionária Cássia. Eu saio daqui levando comigo essa palavra. Porque a palavra, ela tem endereço certo. Tem momentos que a gente não aguenta mais mesmo, não. Tem momento que a gente está caminhando, está sangrando, e o Senhor está dizendo assim: vinde a mim. E hoje Ele nos alimentou com o maná do céu. Sai daqui fortalecido por essa palavra. Continua abrindo mesmo, rasgando o teu coração para Ele. Quem pode mudar a tua história é Ele. Quem tem que acreditar no que Ele tem contigo é você. E eu saio daqui fortalecida por essa palavra. Amém, igreja? Ele já te tocou aqui nesse lugar. E eu tenho certeza que esse final de semana vai ser diferente na minha e na tua vida. Amém? Coloque a mão sobre o teu coração. Aleluia. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe. Sente-se, faça uma oração silenciosa. Está encerrado aqui o culto. Em nome de Jesus.